Chegando aqui em Urubici, vamos subir o Morro do Campeche. Olha que lugar lindo, maravilhoso, muito bonita. Essa aqui é a cidade de Urubici. Aqui, vai mirando esse lugar aqui, ó. Aqui em Santa Catarina. Nossa, eu tô filmando aqui. Aqui os pés de maçã. Maçã, né? Aqui a gente pode ver muitas plantações de tomate. Também predomina bastante aqui em Urubici a plantação de maçã, que se adaptou muito bem ao clima. E aqui é o Morro do Campeche, aqui, ó. Muito lindo esse lugar. Vale muito a pena vir conhecer aqui o Morro do Campeche. É extraordinário, vale muito a pena aqui, ó. Show de bola aqui, ó. Mais um mirante aqui no Morro do Campestre. Muito lindo esse lugar aqui. Aqui é o Morro do Campestre, galera. Muito show. Lindo demais. Bueníssimo. Estamos entrando agora aqui na cascata do Véu da Noiva. Essa é a conhecida, a famosa cascata do Véu da Noiva. Uma queda de mais ou menos uns 60 metros. Bem linda, cascata do Véu da Noiva. Diz a lenda que essa cascata surgiu do choro de uma índia, onde o seu amado foi morto por causa de uma indiferença entre duas tribos indígenas e acabaram assassinando Essa é a famosa cascata do Véu da Noiva. Você pode explicar de novo a história da cascata do Véu da Noiva? Posso. Aqui existiam duas tribos, né? E o filho de uma tribo se apaixonou pela filha de outra tribo. E quando eles foram se casar, o homem foi emboscado. Então a índia, muito triste, ela se deitou em cima desse paredão aqui e começou a chorar. Por isso o nome é Cascata Véu da Noiva. Legal, show de bola. Essa é a cascata do Véu da Noiva. Aqui na cidade de Urubici. Não é que eu vou te tirar uma foto sua. Foi construído pelo homem, tá? A gente brinca que ele começou a ser feito na picareta, tá? Porque a gente precisava de uma ligação com o litoral que fosse mais próxima com a Serra do Rio do Rastro. Então, por esse motivo é que eles começaram a fazer essa serra aqui. Então, começou uma parceria entre a cidade de Grão-Pará e Urubici. Então eles começaram a abrir aqui e fizeram mini explosões, né? Para que eles conseguissem abrir toda essa serra aqui e a gente tivesse essa ligação mais próxima de Urubici
com o litoral na época. E por que que essa serra tem o nome de Corvo Branco? Ela tem esse nome porque aqui eles avistavam o urubu-rei, né? Que na verdade ele é claro, ele é branco. Então, como eles não sabiam o nome, eles acabaram chamando de Corvo Branco. E o nome pegou. Legal. Por isso é Serra do Corvo Branco. Essa aqui é a Cachoeira do Avencal. Linda. Quanto metros ela tem? 98 metros. Show de bola essa cachoeira aqui, ó. Vem aqui fazer um passeio aqui em Urubici, na Eco Sul. Serra Sul. Procure a Serra Sul. Qual é o seu nome mesmo? Procure a Débora. Que vão fazer um passeio delicioso. Vão aproveitar bastante e conhecer muita coisa aqui em Urubici. Eu recomendo. Cachoeira do Avencal, Urubici, Santa Catarina, Serras Catarinense.